thank you for allowing me to be with you today. Muito obrigado por dar essa oportunidade de estar com vocês hoje. I'll practice my Portuguese for minutes. Eu vou praticar o meu português por alguns minutos. Bom dia. That's all I know. É só isso que eu sei. I know a little bit more than that. Eu sei um pouquinho mais além disso. This is my 5th time to Brazil. Essa é a minha quinta vez no Brasil. I have a good friend who lives in São Paulo. Eu tenho um bom amigo que mora em São Paulo. He's a Brazilian. He and his wife are in ministry there. Ele é brasileiro, ele e a esposa têm um ministério ali. So 20 years ago, I first started to come visit. Então, 20 anos atrás foi a primeira vez que eu comecei a vir no Brasil. And now I have the wonderful opportunity to serve at the school at PIB. Então, eu tenho essa oportunidade de servir na escola de pastores da PIB. I live in Arizona, which is a desert. Eu moro no Arizona, lá é um deserto. Our summers are 42 to 46 degrees. Nos nossos verões são 42, 43 graus. And we don't get very much rain. E não tem muita chuva. So it's nice to be here in the cool. Então é bom estar aqui nesse friozinho. My wife was unable to come. Minha esposa, ela não pôde vir. Her name is Rondi. O nome dela é Randy. And we've been married 40 years. Estamos casados há 40 anos. And we have 3 children and 6 grandchildren. Nós temos 3 filhos e 6 netos. And as with all grandparents, we wish we had just had grandchildren. It would have been much easier. E como todo avô, a gente gostaria de ter tido só neto, não filho. This morning we're going to look at one of the Psalms. Nessa manhã nós vamos olhar para um dos salmos. Psalm 126. É o Salmo 126. And I'm going to ask Timothy to read it to you. So I don't read it, you just read it in Portuguese. Então vamos lá, Salmo 126, eu vou ler aqui para vocês. Quando o Senhor trouxe os exilados de volta a Sião, foi como um sonho. Nossa boca se encheu de riso e cantamos de alegria. As outras nações disseram: o Senhor fez coisas grandes por eles. Sim, o Senhor fez coisas grandiosas por nós. Que alegria! Restaura, Senhor, nossa situação, como os riachos revigoram o deserto. Os que semeiam com lágrimas colherão com gritos de alegria. Choram enquanto lançam as sementes, mas cantam quando voltam com a colheita. This morning I want to look at this passage with you all. Essa manhã eu quero olhar para esse texto aqui com vocês. It's a passage that's designed to strengthen you. É um texto para fortalecer você. And we all need strengthening. E todos nós precisamos nos fortalecer. Every Christian needs to be encouraged. Todo cristão precisa de encorajamento. Because every congregation of God's people has brothers and sisters who are in a time of suffering. Porque toda congregação, toda igreja de irmãos, filhos de Deus, existem pessoas que estão passando por sofrimento. Sometimes that suffering is prolonged. E muitas vezes esse sofrimento é prolongado. Often it's suffering we cannot escape. E muitas vezes no sofrimento a gente não consegue escapar. Sometimes that suffering is severe. Muitas vezes esse sofrimento é severo. That suffering can involve death. Esse sofrimento pode envolver morte. Or severe sickness. Ou uma doença muito severa. Or worries about money and jobs. Ou preocupação com emprego, com trabalho, com dinheiro. Sometimes that suffering even involves a child who rejects the faith. E muitas vezes pode até envolver uma criança ou um jovem que afasta o evangelho, que não aceita. So whether you're suffering today or you will be suffering in a year, this psalm is for you. Então, se você está sofrendo ou se você sabe que vai passar por um sofrimento, esse salmo é para você. I love the Psalms because they're very honest. Eu amo os salmos porque eles são muito honestos. The Psalms are filled with trouble. Os salmos são cheios de problemas. And this is a psalm that is filled with trouble. E esse é um salmo cheio de problema. And this psalm offers us something that addresses our hearts. E esse salmo oferece uma coisa que é endereçado ao nosso coração. This psalm gives us one we can trust, the person we can trust in the midst of our troubles. Esse salmo mostra em quem nós podemos confiar quando estamos no meio do sofrimento. So if I were to summarize this psalm, I would put it this way. Então, se eu pudesse resumir esse salmo, eu colocaria desse jeito. The promise of certain joy gives us motivation to sow with tears.
Então, can you repeat that, please? The promise of certain joy gives us a motivation to sow with tears. Então, a promessa de alegria é através de semear com as lágrimas. So let's take a look at the psalm. Let's walk through it. Então, vamos olhar o Salmo e vamos caminhar versículo por versículo. The first 3 verses of the psalm are a looking back. Os primeiros 3 versículos, ele está olhando para trás. We could call them restored fortunes bring the joy that only God can give. Podemos falar que a restauração traz alegria. It's about a time when there had been significant loss. Era tempo em que eles tiveram uma perda grande. The phrase, when the Lord restored the fortunes of Zion. Aqui fala, quando o Senhor trouxe os exilados de Sião. That phrase carries the idea of great loss. Essa frase traz a ideia de uma grande perda. That God has now relieved them from. Que agora Deus está restaurando eles. So the idea here is of great loss, not small suffering. Então a ideia aqui não é uma pequena perda, é uma grande perda. But great suffering. É de grande sofrimento. We all know that we have daily forms of suffering and trouble. Nós sabemos que nós temos problemas, sofrimentos diários. But this is large suffering. Mas esse não é aqueles diários, é um grande. This is the loss of many things. Isso é perda de muitas coisas. This is illustrated for one of the ways this phrase is used is in the book of Job. Uma das maneiras que isso é ilustrado Book of Job. no livro de Jó. In the book of Job, God restores his fortunes. No livro de Jó, Deus restaura as riquezas de Jó. He had great loss. Ele teve uma grande perda. Think of the losses of Job if you know the story of Job. Pense nas perdas de Jó, se você conhece a história. What did Job lose? O que Jó perdeu? He lost his children. Ele perdeu seus filhos. He lost his wealth. Perdeu sua riqueza. He lost his health. Ele perdeu sua saúde. He lost the respect of his wife. Ele perdeu o respeito da sua esposa. And he never understood why. E ele nunca entendeu por quê. Job had not read the book of Job. He didn't know what was happening. Jó não leu o livro de Jó, ele não sabia o que estava acontecendo. But God says that he restored the fortunes of Job. Mas o livro fala que Deus restaurou as riquezas de Jó. So stop and think about that kind of loss, that kind of suffering. Então pense nesse tipo de perda, nesse tipo de sofrimento. That's the idea of this psalm. Essa é a ideia do Salmo. The other place this idea is used is of Israel coming back from captivity. Então a mesma ideia trazida nesse salmo é de quando Israel é trazido do exílio. In the Old Testament, God's people experience God's judgment because of their sin. Então, no Antigo Testamento, o povo de Deus passa por sofrimentos em resposta aos pecados deles. And they were taken into captivity. Então, eles foram pegos e exilados, foram capturados. The army of the nation of Babylon surrounded the city of Jerusalem. O exército da Babilônia vai lá e toma a cidade de They Jerusalém. placed it under siege where they could get no water or food. Então eles prenderam de tal forma que eles não conseguiam ter acesso a comida e água. 2/3 of the city population died. 2/3 da população morreu. And then they took over the city. They broke down the walls and took the people captive. Então, quando os babilônios derrubaram as paredes de Jerusalém, entraram e tomaram aquele povo como prisioneiro. They took them through the desert 700 miles to a new home. Levaram eles pelo meio do deserto por 750 milhas. They forced them to immigrate. Forçaram eles a emigrar. This is great suffering. Isso é grande sofrimento. Think of the people from Venezuela today fleeing that country. Pensa no pessoal da Venezuela que está tentando fugir do país deles. Leaving everything behind. Deixando tudo para trás. This is great suffering. Isso é grande sofrimento. And verse 1 talks about how God restores people in the midst of great suffering. E isso, o versículo 1 mostra como o Senhor trouxe do exílio, como tirou o pessoal desse grande sofrimento. He's probably talking about Israel coming back from captivity. Provavelmente ele está falando aqui do povo de Israel que está saindo do cativeiro. Because Zion is Jerusalem. Porque a Sião é Jerusalém. Notice how it describes what that restoration was like.
Perceba como ele descreve como foi essa restauração. It's a wonderful restoration by God. É uma grande restauração de Deus. Verse 1, we were like those who dream. Aqui no versículo 1 diz, foi como um sonho. In English we have a phrase, I don't know if it's in Portuguese. Em inglês a gente tem uma frase, não sei se tem em português. If things are going really, really well, Quando as coisas estão indo muito, muito bem, and life is very, very good, e a vida é muito boa, we tell our friends, pinch me to see if I'm awake. a gente fala, por favor, me belisca para ver se eu estou acordado. Maybe I'm just dreaming, it's so good. Talvez eu estou só sonhando de tão bom que está. Well, that's the idea here. They have been so fully restored that they think they must be dreaming. Então, aqui nesse texto, é essa a ideia. Foi tão bom que eles acham que eles estão num sonho. From immense loss now to such great restoration, they can't believe it. De grande perda, eles foram para grande restauração, de modo que eles não acreditam. Verse 2 tells us more about how great this restoration is. Versículo 2 nos diz como foi boa essa restauração. It says their mouths were filled with laughter. Fala, nossa boca se encheu de riso. Now, I've never been in a situation like this, Eu nunca estive numa situação dessas, but I've heard that often after great catastrophes, when people are rescued, they laugh. Eu nunca estive numa situação dessa, mas já ouvi falar que pessoas que são resgatadas de situações muito pesadas, normalmente depois de serem resgatadas, eles riem. Their joy is so great, they just burst into laughter. A alegria deles é tão grande de ser resgatado que eles só riem, só dão risada. Verse 2 says their tongues have shouts of joy. Versículo 2 ainda, e cantamos de alegria. That idea is repeated 3 times in this psalm, shouts of joy. E já foi repetido 3 vezes nesse capítulo, cantamos de alegria. And then it summarizes all this. The Lord has done great things for them. E aqui tem também um resumo. O Senhor fez coisas grandiosas por eles. They're saying this among the nations that surround them. Estão falando isso pelas nações que cercam eles. There's a reputation that God has now delivered His people from great loss. Tem uma reputação de que Deus salvou o povo dele de uma grande perda. So great joy, great shouting. Então, grande alegria, grande canto. I picture here the World Cup. Eu imagino aqui a Copa do Mundo. Near the end of the final game, Perto do jogo final. when the winning goal is scored. Quando o time vai lá e faz um gol. And the players run around the field and jump up and down. They're filled with joy. E os jogadores vão lá, vão correndo, vão pulando de alegria. Eles estão muito alegres. So these opening verses are a picture of God's people in great suffering and God delivering them from that suffering. Então, esses primeiros versículos novamente são as pessoas que estavam em grande sofrimento e Deus restaurando, tirando eles desse sofrimento e trazendo alegria. So the psalmist is looking back Então, esse salmo é olhando para trás at what has happened in the past, o que aconteceu no passado. and he's reminding himself of what his God is like. E o salmista está tentando se lembrar o que o Senhor fez por ele. See, the question we ask when we suffer is, can I trust God in this time of suffering? E a pergunta que a gente deve se fazer quando a gente está passando por sofrimento é Deus que pode nos tirar disso? And the answer is that in the face of the greatest suffering, God can be trusted. E o que a gente tira, né, como resposta dessa pergunta é que só Deus pode ser confiado para nos tirar do sofrimento. No matter how great the suffering, God is a God who loves to mend the brokenhearted. Não importa o tamanho do sofrimento, Deus é que pode tirar e restaurar o coração de alguém que está passando por sofrimento. And lift up the humble. E Ele pode levantar o humilde. So he looks back in these opening verses. Então ele olha para trás nesses versículos. God brings His people into great trouble. Deus traz o seu povo de grande problema So He may rescue us. para resgatá-los. Not because we're obedient or good, Deus não faz as coisas porque nós somos obedientes ou bons, but because He is good. mas porque Ele é bom. Because He is a God of grace who gives us what we don't deserve. Porque Ele é um Deus que merece ser louvado, que nos dá aquilo que a gente não merece. Well, that brings us to the next few verses. Isso nos traz para os próximos versículos. The psalmist now moves to what's right in front of him, the time he lives in. Então agora o Salmo sai do passado e vai para o tempo presente, aquilo que ele está vivendo. Apparently there's great suffering again.
Aparentemente ele está sofrendo de novo. Because verse 4 begins with a shout of praying. Porque o versículo 4 começa com ele pedindo uma coisa, fazendo uma oração. He prays, restore us. Ele ora, Senhor, restaura. Restore our fortunes, O Lord. Restaura a nossa situação, Senhor. And then he says, like streams in the Negev. Então ele fala, como os riachos revigoram no deserto. Is that desert in Portuguese? Okay. So the Negev is the desert. Então o Negev é o deserto. The southern part of Israel is called the Negev. A parte sul de Israel é chamado Negev. Now I live in a desert. Agora eu moro no deserto. We get around 30 centimeters of rain a year. A gente pega 30 centímetros de chuva o ano inteiro. Not many things grow in the desert, but there's some plants there. Não muita coisa cresce no deserto, mas tem uma ou outra planta. Well, the Negev in Israel gets almost no rain. Então esse deserto em Israel ele não pega nenhuma chuva. It's just dirt and sand. É só terra e areia. Well, what's the idea of restore like streams in the Negev? Então, qual é a ideia de restaurar como um riacho no deserto? Well, there are times in the desert when a great storm comes in and the rains come down. Então, tem épocas no deserto em que vem uma grande chuva. And all the valleys fill with water and you have streams that form in the desert. E todos os vales juntam essa água da chuva e formam riachos. And the dry desert is satisfied and thirst is fulfilled. Então esse deserto ele é satisfeito, ele mata sua sede com os riachos. So the psalmist is praying to the God who turns the desert into pools of water. Então essa oração do salmista é do mesmo Deus que transforma o deserto em um riacho. He's in that desert again in a time of trouble. Ele está nesse deserto, ele está em tempos de sofrimento. And he's asking God to send rain to give deliverance. Então ele pede para Deus chuva para trazer essa alegria, essa restauração. So verses 1 to 3 looks back on God's past deliverance. Então versículos 1 a 3 fala do passado, da provisão de Deus. And when we get to verse 4 we find out he's in a time of need again. Então no versículo 4 ele já está em momento de necessidade de novo. So because God has delivered in the past, he prays for God to deliver again. Então, já que Deus restaurou no passado, ele pede para Deus trazer provisão para restaurar também no presente. But this psalm says we don't just trust and we don't just pray. Mas esse versículo não fala só confiamos, nem confiamos oração. While we're in a time of great need, enquanto nós estamos em tempo de sofrimento, while we are praying for God to restore us, enquanto nós estamos orando para Deus nos restaurar, while we are waiting for God to restore us, enquanto nós estamos esperando para Deus nos restaurar, what do we do? O que a gente faz? Verses 5 and 6 say we sow with tears. Os versículos 5 e 6 falam que nós semeamos com lágrimas. Now you all know what sowing is. Agora vocês sabem o que é semear. It's a new metaphor here, it's a new idea. É uma nova metáfora, é uma nova ideia aqui no texto. It's an image from agriculture. É uma imagem de agricultura. Or just planting flowers in your yard. É tipo plantar flores no seu quintal. When you're sowing, you prepare the ground. Quando você está semeando, você prepara a terra. You plant the seed. Você coloca a semente. And then you wait. E daí você espera crescer. Well, right now they're planting seeds in the desert. Então agora o povo está plantando sementes no deserto. There's no water. Não tem água. So what do you do when you're planting seeds and there's no water? Então o que você faz quando você está plantando sementes e não tem água? What do you do when you're planting seeds in a time of trouble? Quando você está plantando sementes em meio ao sofrimento? He has this amazing phrase, you sow in tears. Então tem essa frase, essa ideia que diz que semeiam com lágrimas. I've never lived in a farming area. Eu nunca morei numa região de fazendas. And I've never watched people sow the way they did in the ancient world. They did it by hand. Eu nunca vi pessoas semearem como faziam nos tempos antigos, porque eles semeavam com as mãos. Today, farmers have big machines that sow. Hoje já tem tratores que fazem essa parte de semear. But imagine the farmer sowing by hands. Então imagina os fazendeiros semeando com as mãos. Or sowing as he drives his big machine. Ou semeando enquanto está dirigindo o trator. And as he's sowing, he's weeping. Enquanto ele está semeando, ele está chorando. Why would he be weeping? Por que ele estaria chorando? What a powerful picture. Que imagem forte. Well, he's weeping because
he's had so much loss. Ele está chorando porque ele teve muita perda. Last year he sowed and there was no harvest. Ano passado ele não teve colheita. The year before that he sowed and there was no harvest. O ano antes desse ele semeou, mas também não teve colheita. He's sowing but there is no harvest. Ele semeia e não tem colheita. He's sowing with tears because it has been so painful. Ele está semeando com lágrimas porque tem sido doloroso. He's sowing, he's praying, he's doing what he's supposed to do. Ele está semeando, ele está orando, ele está fazendo o que ele tem que fazer. But he's sowing with tears. Mas ele está semeando com lágrimas. So God hears our pains of our hearts. Então Deus ouve as nossas dores dos nossos corações. And even in the midst of the pain of our sorrow, he says, keep sowing. Então, mesmo no meio do nosso sofrimento, das nossas dores, Deus fala, continue semeando. And he gives a promise. E Ele nos dá uma promessa. Those who sow with tears will reap with shouts of joy. A promessa é, aqueles que semeiam com lágrimas, colherão com gritos de alegria. Because God can be trusted. Porque Deus pode ser confiado. Great loss, Grande perda, prolonged loss, perda prolongada, long waiting for God to deliver. Tem que aguardar longamente para Deus prover. And God says, keep sowing even with tears. E Deus continua falando, continue semeando mesmo com lágrimas. So for us, what does that mean? Então, para nós, o que isso diz? Keep praying, Continue orando, even though you weep as you pray. mesmo que você solte lágrimas enquanto você está orando. Keep doing good, even though there's no response in the person you're doing it for. Continue fazendo bem, mesmo que você não tenha uma resposta boa para quem você está fazendo aquele bem. Keep forgiving the wrongs that have been done to you. Continue perdoando as coisas erradas que fizeram com você. Keep going to work, even though it doesn't pay enough to take care of your family. Continue indo ao trabalho, mesmo que não receba o salário justo para prover para sua família. Keep on doing the good that God has called you to, even with tears. Continue fazendo bem para Deus, mesmo que você esteja fazendo com lágrimas. Because the last chapter of the story will bring great joy. Porque o último capítulo desse texto nos traz uma grande alegria. See, we're always looking at our lives and trying to make sense of them. Nós sempre estamos olhando para a nossa vida e tentando fazer um sentido dela. We try to interpret the meaning of our life. A gente tenta interpretar o significado da vida. And we always think that the chapter we're in is the last chapter. E a gente sempre pensa que aquele capítulo que a gente está vivendo é o último capítulo. We're in a season of tears and suffering. E a gente não aguenta mais ver lágrimas e sofrimento. And we think this is the end of my E life. a gente pensa, esse é o fim da minha vida. This suffering is all that my life is ever going to be about. Esse sofrimento é tudo que minha vida vai significar. This injustice that was done to me is the last thing that I'll ever remember. Essa injustiça que eu sofri é a última coisa que eu vou lembrar. This poverty will be the story of my life. Essa pobreza vai ser a história da minha vida. This sickness, this cancer is my life. Essa doença, esse câncer é a minha vida. My problems with my children are what my life is all Meus about. problemas com os meus filhos é tudo que minha vida vai significar. My life is only about sowing with tears. Minha vida é só sobre semear com lágrimas. And this psalm says, no, the last chapter of your story is not yet written. E esse texto nos diz, não, esse último capítulo da sua vida não está escrito. Verse 5 says, when God tells the story of your life, it will be those who sow in tears will reap with shouts of joy. O que esse texto nos diz é que aqueles que semeiam com lágrimas colherão com gritos de alegria, e isso é o que Deus tem para nós. And I don't know about you, but I need that reminder in the midst of hard times. Eu não sei sobre vocês, mas eu preciso me lembrar disso no meio do meu sofrimento. I need to be told that the way God works is verse 6. Eu preciso lembrar que o jeito que Deus trabalha com a gente é no versículo 6. He who goes out weeping, bearing the seed for sowing, Choram enquanto lançam as sementes, will come home with shouts of joy, mas cantam quando voltam com a colheita, bringing his sheaves with him. trazendo a colheita com eles. Now, you all know what a sheaf is, I assume.
Vocês todos sabem o que é colheita, né? If you don't know, it's the harvest bundled up that you carry. Se você não sabe o que é aquilo que a gente pega da plantação. So you've sown in tears in a barren place. Então você semeou chorando num lugar ruim. And someday you'll gather the harvest and bring it home. Mas um dia você vai ter essa colheita e você vai trazer para casa. See, this again is how do you interpret your life, your circumstances? Então é como que você interpreta a sua vida, a sua situação. In a time of loss and a time of tears, here are the kinds of questions we ask. Em tempos de perda, de sofrimento, essas são algumas perguntas que nós nos fazemos. First question we ask is it my fault? Primeira coisa que a gente pergunta é: isso é minha culpa? Did I sin in some way that I'm suffering like this? Será que eu pequei de algum jeito para estar sofrendo assim? Sometimes it is our sin that brings our suffering. De vez em quando, são os nossos pecados que nos trazem sofrimento. That we wonder if it's our fault, will we ever be free from it? Que nós nos perguntamos: será que eu vou um dia me livrar disso? Sometimes in the middle of our suffering we ask, why is God doing this? Muitas vezes no meio do sofrimento nós nos perguntamos: por que estou passando por isso? What purpose does He have here? Qual é o propósito de Deus nisso? Why will He not deliver me? Por que Ele não me restaura? Sometimes in the middle of our suffering we say, how long is this going to continue? Muitas vezes no meio do sofrimento nós nos perguntamos: por quanto tempo eu vou ter que passar por isso? And this psalm tells us how to interpret our lives. E esse salmo nos mostra como interpretar a nossa vida. It says when the whole story is written, it will be about harvesting with joy. Então esse texto nos diz que um dia vai ser sobre colheita com alegria. It tells us what's in the last chapter of the story. Ele nos fala o que está no último capítulo da nossa história. The last word on our lives will be joy. As últimas palavras da nossa vida vai ser de alegria. If you have a Bible, turn with me to two other passages. Então nós vamos olhar dois outros textos agora. 1 Corinthians 15, 1 Coríntios 15, last verse, 58. 15:58. 1 Coríntios 15, 58. This is a church that had questions about suffering and what the last chapter would be. A igreja de Corintos é uma igreja que passava por sofrimento e perguntava como seria o último capítulo da vida deles. And Paul explains to them about sowing and waiting. Então Paulo explica para eles sobre semear e sobre esperar. He says, therefore, my beloved brothers, be steadfast, Ele fala: portanto, meus amados irmãos, sejam fortes e firmes. immovable, Firmes. always abounding in the work of the Lord. Trabalhem sempre para o Senhor, Sow, keep sowing. com entusiasmo. Então continue semeando. Sow more and more. Então semeie mais e mais. Pray more and more. Ore mais e mais. Do good more and more. Faça o bem mais e mais. Because your labor is not in vain. Porque o seu trabalho não é em vão. It seems like it's in vain sometimes, doesn't it? De vez em quando parece que é em vão, não parece? One of the places I like to go is the beach. Um dos lugares que eu gosto de ir é na praia. And people in California, where I used to live, build sandcastles on the beach. E na Califórnia, num dos lugares que eu já morei, as pessoas faziam castelos de areia. Do you build sandcastles in Brazil? Você já fez castelo de areia aqui no Brasil? You pull the sand together, the wet sand, and you build something. Você puxa a areia para perto, aquela areia um pouco mais molhada, mais úmida, e você constrói alguma coisa. What happens to a sandcastle when the waves hit it? O que acontece com o castelo de areia quando as ondas vêm e batem? It goes away. Some. Sometimes our lives feel like sandcastles. E muitas vezes a nossa vida parece um castelo de areia. And Paul tells the Corinthians, your sandcastle will not go away. E Paulo está falando para os coríntios aqui: o seu castelo de areia não vai sumir. It may look like it's going away, but God remembers. Pode parecer que seu castelo foi embora, mas Deus se lembra. Your labor is not in vain. O seu trabalho não é em vão. And when we stand before Jesus someday, we'll look back on our lives and say, it was not in vain. E então um dia nós vamos estar diante de Jesus, nós vamos olhar para trás na nossa vida e nós vamos dizer: não foi em vão. He will turn all our suffering into good. Ele vai fazer todo o nosso sofrimento e vai transformar em bom. One other passage to look at. Mais uma passagem que nós vamos olhar. The book of Jude. It's a little letter right before the book of Revelation.
right before the book of Revelation. Logo antes de Apocalipse, The last 2 verses of Jude. os últimos 2 versículos de Judas. This is written to people in the midst of suffering. Isso também foi escrito para pessoas em meio de sofrimento. It's written to people who are afraid they're going to sin. Foi escrito para pessoas que estavam com medo de que quando eles fossem pecar. It's written to a church that's been overrun and overtaken with false teachers. Uma igreja que foi dominada por falsos profetas. So Jude wants them to know this. Então Judas quer que eles saibam disso. He refers to him who is able to keep you from stumbling. Verse 24. Diz aqui, toda glória seja aquele que é poderoso para guardá-los de cair. And to present you blameless before the presence of his glory with great joy. E para levá-los com grande alegria e sem defeito à presença gloriosa. We will stand before our God with great joy. Então nós vamos estar diante do nosso Deus com grande alegria. So our lives will not be in vain. Então nossas vidas não serão em vão. And we will have great joy. E nós teremos grande alegria. And when Jesus spoke about the resurrection, quando Jesus fala da ressurreição, he told his disciples that they would be sorrowful and then they would have great joy. Ele falava para os seus discípulos que eles iriam passar por um sofrimento e depois ter grande alegria. They would be sorrowful that he had died and they didn't know what was going to happen next. Eles ficariam tristes que Jesus morreria e eles não saberiam o que aconteceria depois. But when they realized he was risen from death, they would have great joy. Mas quando eles percebessem que Jesus ressuscitou de dentre os mortos, eles teriam grande alegria. And he said it's like a woman giving birth. E eles disseram que e Jesus disse que é como uma mulher tendo um filho. Labor and delivery is hard and painful. O parto é doloroso e é sofrido. But he says when a woman is giving birth, she forgets all the pain for the joy that the child is born. Mas dizem que quando a mulher pega um filho nos colos, ela esquece de toda aquela dor e sofrimento que ela passou. So all of that is what this psalm is about. Então é tudo isso que esse salmo é sobre. How do we know this psalm is true? Como que nós sabemos que esse versículo é verdade? I mean, it's really wonderful that God delivered Israel. E é muito maravilhoso como Deus restaura Israel. He restored the fortunes of his people in the Old Testament. Ele restaura a fortuna do seu povo no Antigo Testamento. It's really wonderful that God restored the fortunes of Job. É muito bom que Deus restaurou a fortuna de Jó. And I have friends where God has restored their fortunes. E eu tenho amigos que tiveram suas fortunas restauradas. But how do I know it's true for me? Mas como é que eu sei que isso é verdade para mim? Well, we look at Jesus. Nós olhamos para Jesus. Jesus' life is pictured in this psalm. A vida de Jesus é trazida como imagem nesse salmo. He lived a life of sowing. Ele viveu uma vida de semear. He went about doing good. Ele foi lá e fazia o bem. Delivering everyone from the darkness of Satan's power. Ele restaurava as pessoas e salvava do poder do inferno. He healed the sick. Ele curava os doentes. Made the lame walk. Ele fazia o coxo andar, o aleijado. Restored the minds of those who were deeply crazed and troubled. Então ele restaurava também a mente daqueles que estavam passando por sofrimento. And as he came to the end of his life, he lost it all. Conforme Jesus ia para o fim da sua vida, ele perdeu tudo. His friends betrayed him. Os seus amigos o traíram. His friends denied him. Os seus amigos o negaram. His friends abandoned him in his greatest need. Os seus amigos o abandonaram no seu momento de maior dificuldade. The people he had loved and served made false accusations against him. As pessoas que ele amou e que ele cuidou fizeram acusações falsas dele. They hated the one who had done nothing but love them. Eles odiavam aquele que só os amou. Okay. They tortured him. Eles os torturaram. They shamed him. Eles o envergonharam. They murdered him. Eles o mataram. And he died in poverty. E ele morreu em pobreza. His whole life became empty. A sua vida ficou vazia. As they took him down from the cross, his disciples lost all hope. Quando tiravam o corpo de Cristo da cruz, eles perderam a esperança. And for 3 days they were terribly sad and depressed. E por 3 dias eles ficaram muito tristes e deprimidos.
But on the dawn of that third day, Mas no final daquele terceiro dia, the grave was empty. o túmulo estava vazio. God had raised him from death. Deus ressuscitou dos mortos. God had pronounced that his sacrifice for sin was complete. Deus fala que o sacrifício de Cristo nos restaura do pecado. God raised him from death and put him and seated him at his right hand. Então Deus pega Jesus e o coloca à sua direita. He is the king who is reigning today. Ele é o rei que está reinando hoje. He sowed with tears. Ele serviu com lágrimas. And today he is bringing a harvest from all nations. E hoje ele está trazendo colheita para todas as nações. There are billions of Christians today. Existem bilhões de crentes hoje em dia. From 12 disciples to billions. De 12 discípulos, nós somos em bilhões. After his death, he had nothing, it seemed. Depois de sua morte, parecia que não tinha nada. But now he is harvesting with joy. Mas agora Jesus está fazendo a sua colheita com alegria. God heard his tears that he prayed. Deus ouviu as lágrimas que Jesus chorou. And he did all this for you and for me. E Ele fez tudo isso por mim e por você. He lived for you and me. Ele viveu pelo seu nome. He lived the life that God wanted us to live, but we didn't. Ele viveu a vida que Deus queria que nós vivêssemos, mas nós não vivemos essa vida. He obeyed God perfectly and loved God perfectly. Jesus obedeceu a Deus perfeitamente e amou a Deus He perfeitamente. did that for you and me. Ele fez isso por mim e por você. And then he died for us. E depois Ele morreu por nós. He died the death we deserve. Ele morreu a morte que nós merecíamos. He bore our sins, though he had never sinned. Ele carregou os nossos pecados, mesmo nunca tendo pecado. All of this for us. Tudo isso por nós. And that answers the biggest question. E isso responde a maior pergunta. You say, Pastor Mark, I understand that God promises joy at the end of the story. Você deve estar falando, tá bom, Pastor Mark, eu sei que Deus promete alegria no final da vida, But you don't know me. mas você não me conhece. You don't know what I've done. Você não sabe o que eu fiz. You don't know the terrible sins I've committed. Você não sabe os pecados terríveis que eu cometi. How can this promise be true for someone like me? Como é que essa promessa pode ser verdade para alguém como eu? And the Bible's answer to that is one word. E a Bíblia responde isso com uma palavra: Grace. graça. Grace is God giving you the opposite of what you deserve. Graça é Deus te entregando o oposto daquilo que você merece. You and I deserve His judgment. He gives us His forgiveness. Eu e você, nós merecemos o julgamento de Deus e nós recebemos o perdão. No matter what you have done, you can't sin more than Jesus can forgive. Não importa o que aconteça, você não consegue pecar mais do que aquilo que Jesus já morreu por nós. Let me repeat that. Deixa eu repetir isso. You and I cannot out-sin or over-sin the forgiveness of God. Então, deixa eu explicar isso de novo para vocês. A gente não consegue pecar em excesso ao perdão de Deus. Jesus' sacrifice is so complete, so infinite in value, that you can never sin beyond its reach and its power. A morte de Cristo é de um perdão completo, infinito para todos os pecados. Então você não consegue pecar além dessa infinitude de perdão. And because your sin and my sin is not the last word about our lives, E porque o nosso pecado não é a última palavra das nossas vidas, this promise of this psalm is for all who trust in Jesus. essa promessa do Salmo é para todos aqueles que creem em Jesus. He will take your life as it is now and bring you to a time of joy in the end. Ele vai pegar a sua vida do jeito que está hoje e no final vai trazer para essa colheita alegre. As His forgiven child in Christ. Assim como você é um filho perdoado de Deus. So brothers and sisters, Então, irmãos e irmãs, if you are facing a time of loss and suffering, se você está passando por um momento de perda e de sofrimento, if it's due to your own sin, Jesus' sacrifice is greater than your sin. se é por causa do seu pecado, Jesus já morreu pelo seu pecado. If you're facing a time of loss and it's simply a time of suffering God has given to you, Se é só um momento de perda, de sofrimento que Deus te deu, sow with tears.
semeie com lágrimas. Weep, yes, weep and express your pain to God. Chore, demonstre a sua dor para Deus. But continue to sow. Do what He has called you to do. Mas continue semeando, faça aquilo que Deus te chamou para fazer. Because in the last chapter of your life, Porque no último capítulo da sua vida, you will reap a great harvest. você vai cantar de alegria na grande colheita. Those tears will be seeds that land in the ground and bear fruit. Essas lágrimas vão se tornar sementes que vão tornar em frutos bons. Because that's the kind of God we have. Porque é esse tipo de Deus que nós temos. He does great things for us. Ele faz grandes coisas por nós. He is worthy of our trust. Ele é digno da nossa confiança. Let me pray for us. Deixa eu orar por nós. Father, you are a good and faithful God to us as your people. Senhor, tu és Deus fiel para com o seu povo. And we thank you that you are that good. E nós agradecemos que o Senhor é tão bom assim. You showed your love to us when we were still sinners and Christ died for us. Você demonstra o seu amor por nós mesmo quando nós éramos pecadores. You show your love to us every day as your people. Você nos mostra seu amor todos os dias como povo. You are for us now. You are working for us as our Father. Você é para nós agora, Deus. O Senhor trabalha para nós como nosso Deus. And no matter what we're suffering, E não importa o que estamos sofrendo, nothing can cut us off from your great love. nada nos pode separar do seu amor, Deus. I pray, Lord, that this promise from Scripture would strengthen my brothers and sisters here today. Eu oro para que essa passagem fortaleça os meus irmãos aqui hoje. We ask it in Jesus' name. Nós oramos em